Mas eu fiz isso pra ajudar eles! Não é justo eles viverem dentro da simulação! Não me interessa! Toma! But I did it to help them! It's not fair for them to live inside your simulation! I don't care! Huh? Take that! Mas eu fiz isso pra ajudar eles! Simulação no meio de viver é uma coisa! Não tem nada! Tore!